Putz, lá vem o Pido de estragar nossa comida de novo. É, não quero te decepcionar não, mas é verme de novo. Esse é o Turbatrix A7, ou verme do vinagre. Mas ele faz algum mal pra gente? Ele é um verme nematóide de 1 a 2 milímetros de comprimento que cresce no vinagre quando ele não é pasteurizado. Eles são levados até os depósitos de vinagre por meio de mosquinhas do gênero Drosófila, que são as moscas da fruta. Elas são atraídas pelo cheiro do ácido acético, que é produzido durante a fermentação do vinagre. E no vinagre, esses vermes são liberados através das fezes dessa mosca. Já no vinagre, esse verme passa a se alimentar das bactérias que fazem a fermentação dele. E sem essas bactérias, o vinagre passa a sofrer uma modificação na cor, no sabor e na viscosidade, o que faz com que produtores percam lotes inteiros. Mas e aí, faz mal ou não pra gente? A boa notícia é que esses vermes são inofensivos pra gente, porque quando eles passam pelo trato digestório, eles acabam sendo digeridos junto com a comida que você colocou lá pra dentro, junto com o vinagre.